que ter ajuda, querida. Na, Ramona, tem que ter ajuda, Ramona. Tem que ter ajuda, minha filha. Seja humilde, vai. Humildade, Ramona. Ramona, humildade. Dá a mão a ela, por favor. Agora é a pequenininha aqui, ó. Agora é a pequenininha ali, ó. Depois você vai andar de perna de pau. Eu sou o pirata da perna de pau. Equilíbrio, Paola, aí! Aí, papaya! Aí, ha!